Olá amigos da TVA, um prazer enorme estar com vocês novamente apresentando o nosso programa Edição Extra e a nossa satisfação é muito maior ainda estar aqui com dois jornalistas especiais, o Adelor Lessa, jornalista da Rádio Som Maior de Criciúma e também o Fabiano Rambo, jornalista da Rádio Centro-Oeste de Pinhalzinho, sejam bem-vindos. E eu gostaria já de dar a entrada com vocês, conversar com vocês um pouquinho, antes de abordarmos os assuntos que vamos tratar aqui. Tudo bem, Adelor? Olha, Nilson, tudo certo, principalmente agora, estar contigo aqui. É um prazer estar contigo. Tens uma história no jornalismo de Santa Catarina e tu conhece bem esse ambiente aí onde está sendo feito o Edição Extra, a Assembleia Legislativa. Teve um belo desempenho no, no, no parlamento. E saudade nisso, bom estar contigo, bom te acompanhar e certamente será um programa muito bem conduzido e muito bom estar contigo. Um abraço, um abraço também ao, ao Fabiano, já participamos juntos de outros programas, enfim, é um prazer estar aqui com vocês. Que bom, estou também com o Fabiano, tudo bem Fabiano? Já tivemos a oportunidade de uma vez é, conversarmos aqui nesse programa, tudo bem contigo? Graças a Deus, tudo bem? Como é que está o, o colega também, o Adelor? Satisfação estar com os amigos novamente? sempre uma oportunidade maravilhosa de conversar com os amigos de vários pontos do estado e poder levar um pouco da nossa mensagem e da nossa opinião. Os temas que nós vamos tratar aqui hoje, a agricultura prova novas audiências públicas para discutir crise do setor leiteiro. Um assunto seríssimo. Temos também o PL aprovado torna indeterminada a validade de laudos que atestem deficiência permanente é um assunto sério o seminário na Leste que aborda a atenção à saúde de pessoas com doenças raras já teve o seminário e foi muito interessante a comissão aprova projetos sobre exame da CNH e alvará dos bombeiros nós vamos tratar disso aqui também que foi lá na comissão de segurança a reunião discute políticas públicas para a população em situação de rua outro assunto que é eterno é eterno Vamos começando aqui então com os nossos dois companheiros jornalistas essa crise do setor leiteiro. A Comissão de Agricultura é, está tratando disso com muita seriedade porque nós estamos vem, é, é, enfrentando uma crise do setor leiteiro em decorrência da importação de leite que está vindo lá do da Argentina e do Uruguai. Aliás, importação que sempre acontece, mas não na dimensão que estamos tendo agora. Não na dimensão que estamos, estamos tendo agora. Vão ser feitas duas audiências públicas, uma em Braço do Norte e outra em Presidente Getúlio, justamente para tratar deste assunto. Adelô, o que é o, o, o seu sentimento, o seu pensamento? Você que é um jornalista que está sempre por dentro de tudo que acontece, principalmente na nossa Santa Catarina. Como é que você está vendo essa situação? Preocupado, né, Nilson? Preocupado. Primeiro, a Assembleia cumpre o seu papel em fazer as audiências públicas, ouvindo os setores, ouvindo os segmentos, ouvindo a sociedade. A situação é muito delicada. Eu confesso, e pode ser que não, não peguei aqui e ali, mas eu não vejo uma movimentação do tamanho da, da gravidade do problema pelo governo, pela área da agricultura do governo. Não vejo o governo se movimentando tanto. E o assunto é sério, muito sério. Nós temos aqui a produção leiteira, no sul, aqui na minha região é forte, tanto é que uma das audiências públicas será realizada aqui no sul, em Braço do Norte. E é simples, o leite que está vindo, pelas, pelas regras criadas, pela, pelas parcerias entre países, do Brasil com a Argentina, do Brasil com o Uruguai, as regras criadas facilitam a entrada do leite de lá, da Argentina e do, e do Uruguai, por preço menor que o leite produzido aqui. Aí quebra o produtor local dificulta e mantido isso nós teremos um problema grave de continuidade no setor leiteiro aqui da, da região e do estado catarinense, então é fundamental que a Assembleia trate disso, ouça todo mundo em, envolvido e tem que mudar a regra é, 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 isso é básico tem que mudar a regra, o que, o que não pode é claro que os, compra, os consumidores e compradores, grandes atacados supercados e tal, tem um preço menor, eles vão e, e eles vão acabar vão buscar deles. o preço menor, né? Lógico, buscar o preço menor. Então, tem que ter um equilíbrio nisso. Não pode ter essa concorrência desleal. Não pode ter. Nós vivemos uma situação semelhante no... na questão do gás, gás para as indústrias. O... o preço do gás em Santa Catarina é o maior do Brasil. E o principal concorrente das indústrias cerâmicas, a cerâmica é tocada por gás, o maior concorrente é São Paulo, onde o preço é o menor do país concorrência desleal, o setor produtivo daqui perde, perde muito. Então o estado, o estado catarinense tem que criar as condições para facilitar a atividade e beneficiar e impulsionar a atividade produtiva, seja do leite, seja da cerâmica, qualquer outro segmento. Penso que nesse caso do leite, o governo tem que agir rápido. O Governo catarinense não tem, não, não, não tem o poder da, da federação, mas tem que uh, interferir rápido no governo federal sem essa frescura de que o governo é de esquerda um aqui é de direita um não, eles não são aliados não não é governo catarinense e governo do país tem que tratar rápido lá no governo no governo federal para resolver isso o mais rápido possível o leite só tem um sabor né? não tem sabor de esquerda nem de direita só tem um sabor no leite né é interessante é, não tem que é, é, é interessante é que do ano no primeiro semestre do ano passado nós tivemos é, é, uma importação comparada a esse primeiro semestre de 23, primeiro semestre de 22 para o primeiro semestre de 23, teve um aumento de importação de cerca de 200%. E isso não é normal, 200%. E isso só se viu em épocas que nós mudamos de moeda para o real, nós tivemos em outras, em épocas remotas, não, não recente. E isso está impactando e demais. Até porque nossa indústria aqui, a nossa, nossos, nossos produtores aqui fornecem é, é, leite para 130 indústrias aqui de Santa Catarina. Eu perguntaria para você, Fabiano, o que que você pensa em relação a essa demanda de importação, exatamente desse tamanho, 200% em comparação ao, ano, ao primeiro semestre do ano passado? Bom, colegas, eu até vou pedir um pouquinho de licença para vocês para dar o panorama da história. Tenho acompanhado bastante isso porque tem vaca virando churrasquinho e um dia esse churrasquinho né, vai, vai nos custar muito caro no litro do leite, porque, vou dar números, antes, né, quando o mercado estava no seu patamar normal, a tonelada de leite custava cerca de 4.500 dólares. Hoje ela está a 2.500 dólares, inclusive com as sobretaxas de, é, de importação. Quando, o Nilson, tu falas em 200%, isso representa hoje cerca de 10% da produção brasileira, 10% da produção brasileira importada da Argentina e do Uruguai. No Uruguai, o governo deu subsídio, na Argentina, o governo deu subsídio para os produtores de leite. E, obviamente, o mercado ele vai buscar aonde tem o menor preço para atender o consumidor. Ponto. Gosto do Adelor quando ele passa e diz que nós, em outras palavras, temos que despolitizar essa discussão. É necessário que a gente pare com essa questão de política porque não tem nada a ver. Primeiro, quebrar o um acordo do Mercosul não tem como. Vamos fazer isso em 2030. Porque quando um país quebra um acordo... É uma questão muito grave, porque isso abre precedentes. Então, quebrar o acordo do Mercosul eu vejo com uma certa inviabilidade. Da mesma forma, também, nós podemos criar e aí que respondo, obviamente, ao teu à tua provocação, Nilson. O que pode ser feito? Nós temos que criar fundamentos de, por exemplo, tornar a análise da importação de leite mais criteriosa porque hoje o que, que acontece? É rápida a importação de leite, entra muito rápido o leite argentino e uruguai no Brasil. Está entrando muito rápido. E nós podemos, de maneira legal, criar mecanismos de averiguar melhor a sanidade desse leite. Podemos observar várias questões relativas a isso, para ver, inclusive, que tipo de leite está entrando aqui. É, como fazem lá fora conosco, aí, em relação ao nosso frango, é. ao nosso produto, né? Às vezes eles botam um pezinho em cima, assim, ah, mas para aí, né? Isso. É para proteger o, o, o produtor deles. Nós temos que proteger o nosso também. Mas é óbvio. Outra situação: quando nós vamos exportar o nosso, a nossa carne suína, nosso a carne de frango, por exemplo, qualquer outro produto, eles querem saber aonde que é produzido o bicho. Eles querem saber é, se nós estamos cumprindo as regras trabalhistas. Eles querem saber se nós cumprimos a norma ambiental. E no Brasil nós temos uma lei muito mais apertada, muito mais a, é, diferente no, do ponto de vista né, dos países vizinhos. Então, por que, que não vamos fazer essa mesma cobrança? Quer entrar leite? Quer entrar produto aqui? Então vai ter que ser do mesmo jeito, com as mesmas condições, que o produtor do Brasil tem essa, essa viabilidade. Tá? E a questão do leite ela, ela é grave. E ela, na verdade, era, ela foi uma, uma situação que veio se construindo ao longo do tempo. E eu acho que foi O Delor que colocou é, que realmente nós não víamos, não víamos isso desde a época do plano, do início do plano real. E o tabelamento de preço lá no governo Collor, ou antes ainda, quando havia o tabelamento, isso provocou uma desestruturação total no mercado de leite que veio se arrastando ao longo do tempo coisa que a gente já tinha já conseguiu ao longo do tempo organizar o mercado de suínos o mercado de aves através da integração aquela situação como um todo mas por ora o que nós podemos fazer para dar uma segurada e uma freada criar barreiras barreiras técnicas isso é possível sem desrespeitar o Mercosul segundo analisar com melhor essa importação e estabelecer um subsídio para o nosso produtor por que que a Argentina fez nós não podemos fazer. O governo até anunciou a compra de 200 milhões em leite para os programas sociais. É um bom valor? É, mas ele deu um bilhão e meio para o setor automotivo. Então, nós temos que levar em consideração essas desproporcionalidades. Eu não vou dizer qual cadeia é mais importante ou menos importante mas por que não então neste momento socorrer o nosso produtor porque se o produtor quebrar a, água, a indústria quebrar amanhã o preço do leite vai explodir e aí a população o consumidor brasileiro é quem vai pagar o preço então é necessário agora salvar o produtor um fator aí que tem contribuído também bastante para essa, essa disparidade aí de preços o Mercosul por exemplo ele fala, se facilitou essa essas transações. Só que tem um detalhe, é, são exigências diferentes. Aqui no Brasil, por exemplo, nós temos a questão ambiental, temos a questão tributária, temos a questão trabalhista, que é diferente da Argentina, que é diferente do Uruguai. Está entendendo? E o nosso produto aqui fica mais caro, em função também de todo esse conteúdo que vem, vem, vem junto né, para o produtor aqui de Santa Catarina. Muita gente, inclusive, está pensando em abandonar esse tipo de atividade. E partir para outra atividade por não, ter, não estar conseguindo. Nós estamos enfrentando realmente um problema. Mas eu fico pensando assim, Adelor, deixa eu te fazer essa pergunta, porque vamos fazer uma, uma reunião, uma audiência pública, em Braço do Norte e Presidente Getúlio. Mas nós, somos um, nós temos muito mais produtores em Santa Catarina. Será que não está precisando uma união de todos em torno desse problema? Porque vamos ver o problema um dos problemas mais sérios é nesses dois municípios. não resta a menor dúvida, talvez os que estão sofrendo mais. Mas nós temos mais produtores de, de leite em Santa Catarina e também até no Estado do Paraná e outros estados,? Não é? E porque é, não, não está faltando uma, uma, uma união maior entre todos esses produtores para que nós tenhamos aí uma força maior nesse, nessa reivindicação? Acho que sim, Nilson. Você tem razão, você pega bem. Com a tua experiência parlamentar, você uh, bota no ponto certo. Tem que trabalhar uma articulação estadual, né? de todo mundo junto, os produtores todos. Né? Veja, uh, quando teve a crise do frango, agora recente, com a China, que foi deflagrada, aconteceu por causa de um, fo um foco num aviário pequenininho... Aqui uma coisa pontual, né? Mais pontual e inexpressiva. Um caso num aviário, quase um galinheiro grande, aqui... Em Maracajá, no sul catarinense. Só isso bloqueou a exportação daqui de frango para a China. E aí o governo agiu rápido, o governo foi em Brasília, foi no governo federal, foi na, na embaixada da China, fez contato com o governo chinês e resolveu. A mesma articulação se espera do governo agora em favor dos produtores de leite, que vá no governo federal, que rediscuta do Mercosul. Não precisa quebrar o, as regras do, do Mercosul, como o Fabiano muito bem pontua, mas pode restabelecer. Uh, circunstâncias e pode aqui criar uh, regras novas, uh, leis, uh, projetos. Uh, de, Barreira técnica, né, Adeloro Barreira, Barreira técnica, técnica para fundamentalmente proteger o produtor rural. Né? Uh, tu coloca bem, Fabiano? Barreira técnica, mas fundamentalmente o governo proteger o produtor local o produtor daqui, se ele quebra, e se ele quebrar, derruba a economia, derruba em receita, emprego, renda, e daqui a pouco isso acaba em cadeia, prejudicando outros segmentos. Uh, eu disse, na, disse antes sobre o setor cerâmico, o setor cerâmico precisa de uma atenção também forte do, do governo. Então, é preciso que essas coisas, eu falei aqui da, da China, uh, mas nós temos uh, Japão muitos também. outros... Como? Japão também. Japão também. Nós temos muitos outros fatores envolvidos nisso. Se não resolver agora a situação do leite, tem que ter o secretário de Agricultura envolvido, o governador do Estado envolvido, a Assembleia está cumprindo o seu papel, faz bem, os produtores têm que ser ouvidos. E se for necessário, que criem-se regras aqui especiais para proteger o produtor do leite, o produtor rural, criar barreiras técnicas, criar subsídios locais. Uh, diminuir tributo, enfim, tem que criar circunstâncias que deixem pelo menos o produtor local em igualdade de condições. Não pode permitir que lá, pelas relações que o Brasil quer ter, melhor, melhores relações com a Argentina, com o Uruguai, você crie uma, uma circunstância que faça, é, que derrube um, um setor aqui da, da economia. Pode continuar fazendo relações internacionais, é, tratando bem, se, se entendendo bem com a Argentina, isso é bom, fortalece o Brasil do Mercosul, ok, mas Desde que isso não cause prejuízo grave na economia, como está causando nesse setor do leite. Nós temos a CIDASC, a Ipagre, temos o MAPA, isso. temos a Secretaria de Agricultura, que todos juntos, unidos, podem realmente dar, um, dar um, uma maior força nisso. Eu pergunto só para terminar, terminar esse assunto, para o Fabiano, há quem diga que. É necessário investir em pesquisas para melhorar, melhorar as condições desses produtores, para que eles possam é, ter mais facilidade de, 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 de produção e com um custo mais baixo. Você acha que a pesquisa seria, resolveria isso no momento desse? Isso é uma coisa mais para médio e longo prazo, né? Isso é para longo prazo, mas vamos para curto prazo. Estudo da Fiesc mostrou. Que o custo a cada real faturado com a logística saiu de 7 centavos para 13 centavos. Ou seja, 13% é custo logístico. É estrada ruim, é custo de transporte. Então, não adianta é interessante, obviamente que é mas produzir no Brasil é caro. Está complicado, tá complicado. Por isso que o governo tem que olhar para as estradas, tem que olhar para essa infraestrutura, olhar para os setores de uma forma como um todo. Que eu não tenho dúvida que, se melhorar a estrada, vai melhorar para o leite, vai melhorar para o setor cerâmico, vai melhorar para o setor metal mecânico, vai melhorar para todo mundo. Então, o custo logístico está escondido nesse debate todo, que também é importante, porque se nós diminuirmos o custo logístico em percentual. Isso também vai ajudar o produtor. Mas isso também é uma questão de médio prazo. Tá? E de, de, voca... de, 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 de o do Estado, do governo federal, dar uma atenção específica para isso. Porque produzir no Brasil, o custo da alimentação e o jeito que o catarinense também está produzindo leite está se tornando insustentável. A gente vê a, os agricultores saindo das propriedades, vendendo plantel, como eu brinquei aí, fazendo churrasquinho com as vacas. Então, nós temos que olhar é, com muito carinho. E, e se a gente olhar para a raiz dos problemas que o Brasil tem, todos os setores, na minha opinião, serão beneficiados e não só o Muni. Nós estamos com uma grave crise nesse setor. E eu não tenho dúvida que hoje o leite, aqui na faixa de 13,80, o HT, muito em breve vai ficar como estava na pandemia, R$ 8,00. Eu, eu, eu vou pedir licença para a produção, porque eu quero fazer só mais uma perguntinha para o Adelor. Lesser. Esse assunto é muito palpitante e muito interessante. É, o você acha que isso, essa, essa, o, o dólar não tem a ver um pouco com essa, com esse problema? Olha, o Nilson, o dólar, a, a economia da, da Argentina fragilizada de, uma, de, um, de um momento histórico terrível para a Argentina. Então, se o dólar aqui atrapalha, atrapalha muito mais lá. O problema são as regras, são as regras na, nas relações dos dois países. Aqui ficou fácil para a Argentina, tu pontuou bem. Lá, lá não tem tributos que aqui tem. Lá, lá não tem custos que aqui tem. Então, aqui o preço fica mais caro que o preço de lá. Então, tem que, tem que tratar disso. Ah, porque investimento em tecnologia, inovação. Claro, isso sempre tem que fazer. A indústria sempre faz isso. O setor do leite, inclusive, faz muito isso. O setor do leite. E eu conheço o, o setor do leite aqui no Sul. O setor se moderniza a cada ano, o setor avança. Agora, o que não dá, que não há tecnologia que vença, é a concorrência desleal, entendeu? É você ter custos aqui que o que o concorrente não tem. Exatamente. Aí, aí você não tem o que fazer. É preciso que regras sejam criadas ou uh, custos sejam re reduzidos, sejam de derrubados, para que a, a situação fique mais ou menos. O problema não é privilégio para o nosso leite, não, é não prejudicar o nosso leite, é deixar nas mesmas condições, porque dois por dois, aí o nosso produtor acaba tendo reais condições de trabalhar no, no mercado. Muito bem, vou pedir licença aos dois, nós vamos a um rápido intervalo e voltamos já já. Música muito bem, mais uma vez, muito obrigado a você pela sua audiência. Estamos com os jornalistas Adelor Lessa, lá de Criciúma, e o Fabiano Rambo, de Pinhalzinho. Dois excelentes jornalistas com quem eu tenho o maior prazer de conversar aqui. eu que não conhecia o Adelor, assim, mais de perto, né? Sempre só lendo suas colunas e sempre escuto, é, é, com muita atenção nas suas opiniões políticas, né? Vamos aqui. Foi votado em plenário essa semana o PL 351/22 que trata da validade dos laudos que atestam deficiência permanente e esse esse projeto de autoria do presidente do deputado Mauro de Nadal ele a, atesta no caso ele foi aprovado é, é, o projeto para dar prazo indeterminado para as pessoas que têm esse tipo de problema permanente, não ter que estar indo todo ano, todo ano, é, renovar esse atestado de, de, de deficiência permanente. Quer dizer, é uma coisa realmente que eu acho que vem a calhar. Adelor, o que, que você acha desta aprovação no plenário? Uh, primeiro, Nilson, a gente tem uma, uma relação de mais tempo, até pela idade. Veja quantos cabelos brancos tem o, o, o Fabiano. Ô, Deus, antes de tratar especificamente da questão trazida por ti, só para registrar, é claro que nós nos conhecemos há mais tempo pelo tempo de estrada. Olha quantos cabelos brancos aqui. Eu não tenho barba, mas tu tem barba branca. Olha, olha lá o cabelo do Fabiano, entendeu? pretinho, pretinho, <laughs> por causa da, da graúna. Então é. é eu olhar de perto, é perto aqui. É da nova geração. É, vamos lá. Da, da nova. Da nova boa geração dos jornalistas de Santa é, Catarina. Exatamente. E você, Nilson, o ícone, aí, um representante Opa, maiúsculo obrigado. do jornalismo de Santa Catarina, é um prazer estar aqui contigo, digo de novo. Bom, só o... te, deixa eu só complementar a pergunta que eu te fiz, porque antes só o autismo tinha é, é, que renovar todo ano. Está me entendendo? Aliás, é. só o autismo que não precisava renovar todo ano. Perfeito. E agora foi inserido todos todos nesse contexto é uma, uma medida interessante é que daqui a pouco alguém vai entender pô, mas por que isso isso tem uma importância é, expressiva significativa isso mexe com a condição de vida da, das pessoas facilita a vida da, das pessoas Eu estava lembrando antes quem tem anismo não vai crescer não precisa todo ano ir lá mostrar que continua é, com, com o anismo não vai é, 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 da, é da sua vida entendeu então é, acho uma uma, Autismo, uma... A coisa, né? Autismo, a mesma coisa. Autismo, a mesma coisa e então. então, acho uma propositura importante, interessante, pertinente, necessária do presidente da Assembleia, o Mauro de Nadal. Repito, para facilitar a vida das pessoas. Para facilitar a vida das pessoas. Não complicar. Entendeu? Não naquela tese do se eu posso complicar porque facilitar. Não. Tem facilitar a vida das pessoas, não complicar. Exatamente. o Fabiano, a deficiência permanente. É o um impedimento de natureza física, mental, intelectual ou sensorial. E todos, e todos estão incluídos agora neste, nesse PL, nesse projeto aprovado. Qual é a sua opinião? Sem dúvida é importante. Importante. Quero agradecer a gentileza aí dos experientes colegas aí conosco. <laughs> Mas a Assembleia ela tem um protagonismo, eu quero aqui abrir um parênteses bem grande, porque a Alesc está tendo um protagonismo muito bom nesse, nesse primeiro semestre, nesse primeiro momento de legislatura. Realmente uma Assembleia excelente, equilibradíssima, mostrou a competência e aqui um destaque para o presidente Mauro de Nadal, que não debalde acaba por voltar à presidência da Casa dos Catarinenses. E sobre esse assunto, ele, ele, ele se dá da importância porque a maioria das deficiências acontecem por acidentes, seja de trabalho ou acidentes da vida. E, por exemplo, um cadeirante. Né? Por que, que ele vai ter que provar que ele é cadeirante? A cada momento, para a questão, por exemplo, de ter que renovar alguma outra circunstâncias ou fazer uma nova documentação para obter algum tipo de benefício, seja para comprar um carro PCD, seja para fazer acesso a alguma política pública. Então, são coisas que, não, que, que, que se está testado e é para a vida toda, por que, que nós vamos ficar criando empecilhos, criar burocracias? E o, e o Estado, muitas vezes, quando eu falo Estado, eu falo em federação, eu falo no, no mecanismo de, de, de funcionamento é, da sociedade brasileira regida por leis. Tem muitas dessas coisas que acabam barrando a velocidade e o acesso das pessoas a benefícios que elas já conquistaram. Então, esse tipo de atitude vem justamente a clarear ainda mais algo que para nossa sociedade está muito evidente. Então, essas atitudes que estão aí vêm ajudar as famílias, ajudar as pessoas que estão nessa circunstância e, novamente, trazer cidadania e inclusão. A sociedade hoje fala de cidadão, cidadania e fala de inclusão. Então, nós também precisamos criar todos esses mecanismos diante de todas essas circunstâncias que tu, viu, Nilson, foste muito feliz quanto pontuaste o que que a sociedade entende né, por deficiência perfeito isso colegas eu infelizmente voltei que me ausentar aqui do, do, do programa mas eu quero deixar um abraço muito especial a todos que me acompanharam e com toda certeza assim que oportunidades surgirem estarei com vocês e fazia um tempo que não vi o Adelor é, um forte abraço a ti Adelor sabe que admiro demais o teu trabalho a tua competência junto aos colegas aí da Som Maior, uma rádio que tem o respeito dos cristianienses. E a ti, Nilson, felicidades e até uma próxima. Obrigado, Fabiano. Um abraço para você, um abraço para é todos possível. aí de Pinhalzinho. Muito bem, vamos nós dois então, de conversando e temos aqui um, um, um tema muito interessante que foi tratado no seminário que nós tivemos aqui no dia 22. É com atenção à saúde de pessoas com doenças raras. Essa questão de, de, de pessoas com doenças raras, eu poderia dizer para você que eu acho que uma das questões que mais chama atenção é diabetes, autismo, esclerose múltipla, não é? Síndrome de Down. São esses alguns algumas das doenças raras. Aliás, aqui no Brasil nós temos 65 pessoas para cada 100 mil com doenças raras. São 13 milhões de pessoas nesse país nessas condições. De 6 a 8 mil tipos de doença nós temos nesse país. Você imagina o, o quanto tem de gente, enquanto nós dois estamos conversando aqui, saudáveis, graças a Deus, quanto tem de gente com problemas seríssimos aí, tratando desse problema. E esse seminário foi justamente para tratar destas questões. Diagnóstico precoce, etc. Como você vê é, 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 a atenção que foi dada a esse tipo de problema neste seminário? Perfeito, Nilson. Olha só, eu quero pegar um gancho do Fabiano, quando ele falou do protagonismo da Assembleia nesse primeiro ano desse mandato, que é muito forte. A Assembleia praticamente está tá dando o norte das ações políticas, político-administrativas do Estado catarinense. Foi assim no projeto Universidade Gratuita, a Assembleia assumiu o comando do processo, pilotou o processo até a aprovação do projeto quase que por unanimidade. Foi assim na reforma administrativa, que a Assembleia facilitou, aprovou rapidamente a nova composição, a nova organização do governo. Foi assim no, no projeto do novo PIX, que, na verdade, o PIX era a transferência especial no governo passado, que foi apelidada de PIX, e agora. O, o novo governo faz um novo modelo, dá uma nova marca, um novo carimbo para as transferências especiais, praticamente nas mesmas condições do governo passado. Então, tem um outro apelido agora chamado Teve. E a Assembleia tratou disso rapidamente. Então, o protagonismo da Assembleia tem sido evidente. E é muito bom que a Assembleia trate desse assunto das doenças raras, porque com o protagonismo que a Assembleia vem tendo, quando a Assembleia assume essa pauta. A, a fica, no, fica na, na linha do, do horizonte a perspectiva de solução. Eu sempre falo o seguinte: uh, o governo, o governo, o poder público, tem que criar regras para garantir saúde para as pessoas, educação também sim, estradas também sim, uh, e outra, mas saúde para as pessoas, porque isso representa vida ou qualidade de vida. Nós temos aí no, no Estado, nessa questão um saúde, um problema gravíssimo com as, list, com, com as filas de cirurgias uh, pelo SUS, que a fila. Era de quase uma cidade inteira, uma, era quase uma grande cidade, eram 200 mil pessoas que estavam na, na fila cinco anos, seis anos, no começo do ano. Hoje, tem praticamente metade ainda na, na fila. Então, é preciso resolver as questões saúde. De vez em quando dizem, ah, mas a fila chama o paciente e ele não, e ele não aparece. Mas como? O, o, o paciente teria que esperar quatro anos, daqui a pouco tem um, um tumor para para retirar tem um problema grave na uh, que é ortopédico como é que o cidadão vai ficar quatro anos sentado esperando ele vai se virar ele resolveu ele vendeu o um carro vendeu um terreno uh, pe pe pegou dinheiro emprestado fez um, um consignado para se resolver então uh, é bom que a Assembleia assuma uma pauta como essa das doenças raras porque pela importância que a Assembleia está tendo no uh, no, no processo político administrativo do Estado catarinense é uma perspectiva de resolver tem que tratar, é necessário, é uma pauta inadiável. Talvez você que está assistindo o programa não saiba, mas 30% de pessoas que nascem com doenças raras morrem até os 5 anos de idade. E você talvez também não saiba que 80% das pessoas com doenças raras, as doenças são de origem genética. Eu perdi um sobrinho, um sobrinho jovem ainda, 40 anos, e brilhante, advogado, era da estrutura, era concursado da Caixa Econômica Fe, Federal, o Beto, era concursado da Caixa, era funcionário de carreira da, da Caixa, já estava na, uh, tinha um cargo importante na rede nacional da, da Caixa, na, na assessoria jurídica da Caixa, e morreu precocemente, é cometido por ela, uh, pela, pela doença, é, ela, exato. e é da maior gravidade. Então essas pessoas precisam ter atendimento especial, é fundamental. Uh, a assembleia marca um, mais um gol importante de, neste ano com uh, essa pauta assumindo essa pauta que é importante para as pessoas. Se tiver o tratamento adequado e, e, e até você vai me ajudar a falar o nome dessa pessoa que é uma referência mundial, né, que ele já morreu, mas era o, aquele físico, morreu aos 76 anos, era Stephen William Hartwin é isso, é? isso, é isso. aquele isso. que gente, uma ele figura pa... conhecidíssima no mundo, isso, né? ele tinha e... essa doença e isso. acabou morrendo aos 76 anos, quer dizer, ele conseguiu prolongar a sua vida e ser útil para a humanidade. Aquele homem era uma era uma referência. Muito bem Até lembrado. Boa. Mais uma vez vou te pedir licença, nós vamos a um rápido intervalo e voltamos já já. Muito bem, estamos de volta com o nosso programa Edição Extra. E agora somente com o Adelor Lessa que preenche todos os espaços necessários uhum. desse programa com a sua inteligência, com a sua sabedoria. O Adelor, a Comissão de Segurança da Assembleia aprovou dois PLs, dois projetos de lei. Um é o 47/20 que trata do credenciamento para novos médicos e psicólogos para o exame de carteira nacional de habilitação. E o outro é o, o outro PL que dispensa é, atestado do bombeiro para alvará de construção. O relator do primeiro foi o Gessé, que deu parecer favorável, teve emendas da Comissão de Finanças, por isso vai voltar para a CCJ e a finalidade disso aí é agilizar esses desburocratizar esses procedimentos principalmente na questão do alvará eu te pergunto primeiro sobre o credenciamento de novos médicos e psicólogos a ideia da deputada foi no caso eu acho que ter um volume maior de médicos para poder evitar aquilo que o amigo há pouco falou daqueles problemas de fila de espera que essa burocracia toda para as pessoas conseguirem a sua o seu credenci a sua a sua renovação de carteira de habilitação o que que você pensa sobre isso Adelor uh, o deputado Gessê que é proponente de uma da, das propostas e é aqui da região muito muito envolvido com essas questões da área da, da segurança uh, é claro que tudo isso é importante desburocratizar facilitar a, a tramitação de de processos de de procedimentos é sempre importante uh, mais médicos no no setor a gente ouve todo dia aí que é, que é preciso. A gente ouve to, todo dia. Então é, é, é preciso que isso seja encaminhado, foi bem, bem lembrado, bem, bem pontuado. Eu quero aproveitar um gancho para dizer o seguinte: nós, aqui na região nós estamos, esses últimos dias, todos impactados com a situação que aconteceu aqui na área de segurança, que foi o sequestro de uma menina de 10 anos. O pai estava chegando em casa, veio do jogo do Criciúma, estava chegando em casa com a filha e uh, tentou entrar no portão principal da, da sua casa e tal, e o portão estava amarrado, uma corrente. E ele não conseguiu entrar foi no portão lateral que fica numa rua lateral mais escura e tal e aí ele foi abordado por cinco bandidos mascarados eh, que não queriam ele entendeu? ele saiu do carro eh, bateram nele e buscaram a menina sequestraram a, a, a menina de 10 anos apenas e aí você imagina a, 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 foi uma comoção na, na cidade e a polícia de Santa Catarina Polícia civil, polícia militar, as polícias de Santa Catarina foram rápidas, eficientes e resolveram o assunto, pelo menos resgataram a, a menina em praticamente 24 horas. É, foi uma vitória importante, um trabalho bem feito pela, pela polícia. Mas, em se tratando de, de segurança, é preciso que uh, sejam criados mecanismos para garantir mais segurança. Câmeras. Eu, eu digo aqui, Nilson, já, já conversei aqui com autoridades. Câmeras. Hoje uh, tem muitas câmeras na rua. Câmeras instaladas pela polícia, câmeras instaladas pela prefeitura, câmeras instaladas pelas empresas, câmeras instaladas pelos moradores, mas cada uma tem a sua central. O ideal seria que todas estas estivessem interligadas na mesma central. Todas, porque daí você teria cobertura de quase 100% da, da cidade. Então, num caso desse, o pai chegou em casa, foi abordado, uh, você antecipa os fatos. E você facilita o, tra o trabalho, para a polícia não ficar esperando que seja chamado para vir, para chegar, para depois entrar em campo para ir atrás. Eu penso que a Assembleia, protagonista como está sendo, uh, nesse ano 2023, uh, tem que tratar de todas essas questões que são documentais, que são burocráticas, que são da, do registro da, na formalidade perfeito, faz muito bem, é necessário. Mas é preciso também que, como dica, como sugestão, e repito, nós estamos aqui todos impactados ainda, ô Nilson, eu tenho uma neta de 9 anos, Nilson. a menina que foi sequestrada tem 10 anos, a casa do pai da criança, a casa onde eles moram, é quase na quadra da minha casa. Então, você imagina... Eu, claro que fico é, preocupado. Mas todos na cidade ficaram, porque quantos que estão entrando em casa de noite, que estão voltando de, de, de outros compromissos e tal? Então, é, é fundamental que. É claro que não se pode colocar um policial em cada casa, em cada quadra. Não. Isso é, isso é do ontem. Né? A polícia apenas para tratar a segurança é do ontem. Precisa agora de tecnologia, precisa de instrumentos, equipamentos. Então. Import... Já que tu abriu a janela de falar aqui de questão segurança, primeiro, uh, referendo a prova, aplaudo os projetos encaminhados. Perfeito, uh, importante, mas aproveito o gancho para colocar essa discussão para a comissão de segurança da Assembleia, porque é necessário tratar disso. E não adianta só quando acontece uma chacina, quando acontece um caso grave como aquele na escola em Blumenau ou na escola em Saudades e tal, aí se discursos e discursos e promessas e vão fazer isso, vão fazer isso, não? Passou 15 dias, o assunto saiu da pauta, aí fica tudo como Dantes no quartel de Abrantes. Não, é preciso criar regras, condições e fazer investimento efetivo para tratar desse assunto, fazer um enfrentamento à insegurança e à criminalidade. Eu quero dar os parabéns para a Paulinho, que, que com, esse, com esse, a aprovação na Comissão de Segurança, só que vai ter uma tramitação, porque ah, o, aumento de, o aumento de médicos e psicólogos também traz aí um aumento tra, traz um custo nisso aí, né? aumenta também as despesas do Estado. Por isso foi para a Comissão de, de Finanças, depois volta para a CCJ. De qualquer forma ela está tentando, de alguma maneira, minimizar essa burocracia toda que se enfrenta para tirar uma carteira nacional de habilitação. E o GCE, é, que teve. É o Carlos Humberto, autor do projeto 27/23, que alterou a legislação de 16.157 16 de 13, que traz é, é, essa e faz essa emenda para justamente também agilizar a questão da liberação para a construção civil. Né? Pra, você vai construir, tem que ter o alvará do bombeiro para começar a construção, é, para poder é, é, dar, fazer os trâmites todos para fazer a sua construção. Esse alvará eu acho necessário, mas no final de todo o processo, aí tem um alvará do bombeiro é importante, mas não no começo, porque no começo... Né? Então, ele fez essa, esse PL, também foi aprovado e vai para plenário nos próximos dias. O Adelor, nós tivemos sexta-feira uma reunião é, antecedendo o Dia Nacional da Luta da População em, em Situação de Rua. E sexta-feira, é, lideranças desse movimento se reuniram no plenarinho da Assembleia para tratar justamente desse assunto. Foi apresentado um documentário por estudantes da, de jornalismo da nossa Universidade Federal. E nesse depoimentos foi uma coisa interessante, me chamou bastante atenção, é, que 80% destas pessoas, 98% dessas pessoas em situação de rua são analfabetos. Oh, não, não, me chamou muito a atenção isso. 98% das pessoas que dormem embaixo de uma ponte que estão morando na rua, 98% dessas pessoas são analfabetas. A coordenadora foi a Verônica Marx e citou a falta de diálogo com o poder público para resolver estas situações. O que, que você pensa sobre essa questão da população em situação de rua, Delor? O Nilson, eu não, não entra na minha cabeça que a pessoa mora na rua porque tem prazer de, de morar na rua. Né? As circunstâncias levaram para a rua, várias uh, circunstâncias outras. De outro lado, tem um entendimento equivocado, desviado na, no, no conceito coletivo, na, na sociedade, que morador de rua é, é próximo e é vizinho da, da criminalidade, né? tem, tem relação com a criminalidade. Não é verdade. Morador de rua é morador de rua por várias razões. Porque quebrou, porque quebrou, foi a falência, é, é, porque teve uma, um, uma grande desilusão, porque decepcionou, porque deprimiu. Abandonado é, pela família. Abandonado pela família, tem inúmeras circunstâncias. Então, é, Muitas vezes, em grande parte das vezes, a droga levou ele para a rua. Né? A droga, e a, a, a droga acabou levando ele para a rua, porque a família não conseguiu contornar, não conseguiu... E aí ele foi para a rua, enfim, são inúmeras circunstâncias que a gente conhece. Quem parar, quem tiver de parar para conversar com o um morador de rua, vai constatar isso. Uh, repito, não entra na minha cabeça que o morador de rua seja morador de rua porque isso lhe dê prazer, porque seja melhor, melhor morar na rua. Claro que não, não entra na, na minha cabeça. Então é preciso que essas pessoas sejam tratadas. Ah, mas é morador de rua, mas é um cidadão que está ali. É, é, uma, é uma vida que está ali. É alguém que pode, que pode render, que pode ter uma boa qualidade de vida, né? que, pode ter, que pode voltar para a sua família. Então, precisa de atenção, precisa entender por que, que ele está ali e precisa apoiá-lo. É muito... Eu vejo, infelizmente, Nilson, cada vez mais cresce o número de moradores de rua. Florianópolis, por exemplo, a gente observa muito isso. Uh, aqui na minha cidade também que é Criciúma e pelo estado da fora pelo país não vou nem falar de São Paulo que tem as caracolões da vida que daí é, aí a é droga e tem muitos moradores de rua mas é preciso tratar disso dar atenção para essas pessoas ah mas isso vai ser paternalismo não não, não é paternalismo é tratar bem tratar uh, num processo que tenha porta de entrada e porta de saída e, e ajuda para que ele possa ter um saber ter uma iniciativa para fazer alguma coisa. Não adianta se só tratar, tem que também educar. Você vê, eu não sabia, 98% das pessoas são analfabetas. Eu achava, eu fiquei muito chocado com isso. Eu pensava que era um número insignificante de analfabetos. A então, apoiar as pessoas para voltar para a vida, né? para voltar a ter uma vida, a voltar para o setor produtivo, a voltar para a família, a voltar a, a ter aspirações, sonhos, desejos, planos, e tal. voltar a viver. Né? Então, as pessoas são analfabetas e daqui a pouco as pessoas são analfabetas, entram no mundo das drogas. E, assim, que perspectiva vai ter? A pessoa deprime e vai, entendeu? Fica dependente da, das drogas e tal, então é preciso apoiar essas pessoas. Não é uma operação simples, não. Não é só chegar, botar debaixo do braço, vamos, aqui, vamos, vamos bater um papo aqui e resolve. É um processo complicado, mas que tem que ser feito. Quando se fala em saúde pública, é para isso. Uh, políticas de saúde pública devem ser para atender esse tipo. Isso não vai ser alcançado pela iniciativa privada, pela saúde privada. Isso não, a, a, as famílias, via de regra, não têm condições de, contor, de dar a volta. Nessas, nessas situações, quando os moradores de rua têm alguma dependência ou têm algum problema uh, psíquico, alguma, alguma outra motivação. Então é preciso acompanhamento técnico e só o poder público pode oferecer isso. Interessante a, a Verônica, ela disse que não existe diálogo, a, a falta de diálogo com o poder público. Você concorda com esse pensamento dela? Talvez ela esteja até mais bem situada do que nós. Você entende isso assim também? É o que se ouve, é o que se ouve. Viu, Até porque se tivesse um diálogo bom, se tivesse uma boa relação, se tivesse políticas públicas para isso, o número de moradores de rua estaria diminuindo, não aumentando. Né? Uh, nós não vivemos uma crise uh, de economia como a Argentina. Né? Nós vivemos numa situação econômica que ela tem os seus altos e baixos, ela tem uma certa estabilidade, longe de ser uma, uma Argentina. É claro que as pessoas, os moradores de rua, não são moradores de rua apenas por questões econômicas, mas isso também ajuda, isso também influencia. Porque falta condições, falta. Quando tem uma crise econômica grave, uma crise financeira, falta dinheiro para subsidiar, para pagar, para custear tratamentos e tal. Ou isso leva as pessoas a quebrar e ficar sem condições, deprimir, bater pino e ir para a rua. Então, nós não temos essa questão econômica, esse problema grave de economia a levar para isso. Então é preciso tratar. Preciso tratar, o Estado brasileiro tem que, tem que apoiar. Quando eu digo Estado, são é, é, o poder público como, como um todo, é preciso criar políticas públicas eficientes para tratar dessas pessoas. E tem que ter diálogo nisso. Tem que ter, já tem que conversar com eles, tem que ouvir eles. Entendeu? Se 98% deles são analfabetos, tem que alfabetizá-los. Tem que oferecer uma perspectiva essas pessoas morando na rua, analfabetas, a, a, a grande maioria com mais de 30 anos, 40 anos. Daqui a pouco elas não têm nenhuma perspectiva. O que, o que, pode, o que pode vislumbrar para, para amanhã? Então é preciso confortá-las, apoiá-las, uh, para que elas possam conseguir abrir a janela e ver um horizonte promissor. Né? A Delores sabe que eu, eu tenho um sentimento assim, que isso é um mal universal. Eu estava vendo um dia desse um, um vídeo, um programa. No Japão, tem pessoas em situação de rua que não são mostradas quase. Mas eu vi um, vi um eu acompanho um canal aí, e eles foram mostrando. Eu fiquei chocado, não sabia que o Japão também tinha pessoas morando embaixo de ponto em, em situação de rua. Nova York, é, de uns anos para cá, você já deve ter ido lá. É impressionante o que você vê de pessoas morando na rua também. Quer dizer, é um problema universal. É o nosso mundo que está se deteriorando. Adelor. Nós estamos com o nosso tempo esgotado. Queria deixar você à vontade para as suas considerações finais, meu amigo. Quero dar um abraço no Fabiano, que esteve conosco até, até quase agora. E ele é muito importante, é um jornalista prestigiado no estado catarinense, faz um belo trabalho na Oeste. E a ti, Nilson, quero te dar um abraço. Não estás com saudades do plenário, Nilson, da tribuna, da, da Assembleia? <laughs> não mais, não mais. Não mais. Faz um, muitos anos já que eu, eu deixei... E gosto, eu, gosto, eu sou muito mais apaixonado pela comunicação. É, Essa é a minha mas, paixão. Faz muitos anos, mas parece que foi ontem, pela, pela importância é do trabalho que, que tu fez aqui. É. Quanto tempo de jornalismo nisso? Eu tô no rádio desde 82 e na TV desde 92. E agora me aposentei e estou aqui fazendo, aprendendo assim com jornalistas <laughs> como você. Meu, é um prazer todo especial. Prazer todo Imagina. especial. Mas a gente começou quase na mesma época, eu estou no, no jornalismo desde 1977, eu estou no, no, no microfone desde 83, e aí a gente está nessa lida, isso aqui é, é maravilhoso, e te encontrar hoje foi muito legal, foi muito bom estar contigo aqui, uh, parabéns, uh, parabéns pela condução do programa, muita saúde, energia, sucesso nisso, um abraço. Muito obrigado, Adelor, você pode ter certeza que a satisfação foi toda especial minha, que eu não, nunca tinha conversado com você, muito especial, muito obrigado mesmo. Obrigado também ao Fabiano, Fabiano Rambo, uma cabeça arejada, um jornalista de primeira também. Muito obrigado a ele por ter participado do programa. E especialmente a você que acompanhou o programa até agora, muito obrigado e nos veremos proximamente, se Deus quiser. Um grande e forte abraço.